Boa noite, Suranissete. Esmagando o like. Valeu, meu irmão. Ah, velho. Pô, só tem um bloco, cara. Tu me deixou pobre, mano. Nasci na Bahia. Por que que eu tenho a tag vacinados? Que porra é essa? Caralho, os caras tão classificando a galera que nem judeu. Toyota. Toyin. Vai funcionar, tem certeza. Isso teve graça. A porra do som genérico. Quando não explode, acontece nada, cara. Porra do som de peido, mano, vai se... Um tá igual ao outro, frente e atrás? Sim, pera aí que eu... O quê? Ficou ele, cara, achei muito bom. Caralho. Alô, tô falando sozinho, tô apertando a porra, eu esqueci da porra do push to talk, eu tô respondendo vocês aqui faz uma meia hora, vai se fuder. 19h30, não tem como, os outros estão falando, não, cadê o Tasso? Eu tô aqui, filho da puta! Eu tô xingando, falando, não, eu tô esperando o P aqui também, é só sair da live, eu tô aqui no BIM, mas não, o Tongo aqui esqueceu de apertar o botão do push to talk, graças online. Cabeça de bicho. What? I can't see shit. What the fuck? Uou! Meu Deus! Só que ninguém me sure. Petito hitting the wall. Literalmente desmontou o carro, velho. Vai se fuder. Why? What does this game do this? Damn. He's gonna make money off your clip. Yeah, I got yeah. And he's gonna give it to me. I'm a stinky Jew. If he makes more than $1 off that video, he better give it to me. Motherfucker trying to sell my shit, bitch.